Dia 13 de maio, nós iniciamos com esse apelo de Nossa Senhora. Penitência e oração. Era 13 de maio de 1917, quando aconteceu a primeira aparição de Nossa Senhora na cova da Iria. Não tenhais medo, eu não vos faço mal. De onde é vossa missê? Lhe perguntei. A Virgem respondeu, sou do céu. E que é que vossa missê me quer? Vim para vos pedir que venhais aqui 6 meses seguidos, no dia 13, a esta mesma hora. Depois direi quem sou e o que quero. Depois voltarei aqui uma 7ª vez. Vossa missê sabe me dizer se a guerra ainda dura muito tempo ou se acaba breve? Não te posso dizer ainda enquanto não te disser também o que quero. E eu também vou para o céu? Sim, vais, respondeu Nossa Senhora a Lúcia. Lúcia perguntou, e a Jacinta? Também. E o Francisco? Também. Eles têm que rezar muitos terços. E Maria das Neves já está no céu? Sim, está. E a Amélia, uma outra sua amiga? Sim, perguntou Lúcia. Ela estará no purgatório até o fim do mundo. Foi ao pronunciar essas últimas palavras, graça de Deus e etc., que Nossa Senhora pela primeira vez abriu as mãos, comunicando-nos uma luz tão intensa e como o reflexo que dela expedia, e penetrando-nos no peito, no mais íntimo da alma, fazendo-nos ver a nós mesmos em Deus, e era essa luz mais claramente que nós vemos no melhor dos espelhos. Então, por um impulso íntimo também comunicado, caímos de joelho e repetíamos intimamente. 3 pastorinhos rezaram. Ó Santíssima Trindade, eu vos adoro, meu Deus, eu vos amo no Santíssimo Sacramento. Passados os primeiros momentos, Nossa Senhora acrescentou. Rezem o terço, todos os dias, para alcançar a paz para o mundo e o fim da guerra. Como todas as segundas-feiras, nós nos reunimos para rezar pelas almas. E hoje nós escutamos essa fala de Nossa Senhora, dizendo de uma das amigas de Lúcia, ela passará o purgatório durante toda a vida. Será tirada do purgatório somente na parousia, na volta de Cristo. Meus irmãos e minhas irmãs, como é doce a nossa mãe e nós sabemos que nós nos esforcemos pela oração e pela penitência. Vamos moderar as nossas vidas em tudo para que o céu seja a nossa garantia. 13 de maio, um dia muito lindo. E do altar do mundo, Fátima, nosso santuário e basílica sagrada. E possamos ouvir os apelos de Nossa Senhora. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo.